Veja no ICL Notícias, segunda edição. A extrema direita empoderada. Kamala, you're fired. Get out, get out. You're fired. Os riscos da nova era Trump para as democracias do mundo. Hey, look what happened. Is this crazy? Foi avassalador. Trump é eleito com vitória ampla. Republicanos formam maioria no Senado e avançam em redutos democratas. Kamala reconhece derrota e fala em transição pacífica do poder. A cobertura completa das eleições americanas com Elô Vilela, Adriana Carranca e Mila Burns, direto de Nova York. We're all won by the MAGA movement. O ICL Notícias, o veículo mais confiável do Brasil, está no ar. Olá, boa noite, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vindo. ICL Notícias, segunda edição, está no ar, ao vivo nos canais do Instituto Conhecimento Liberta, Eduardo Moreira no YouTube, também na Pop TV. Você que está no Rio Grande do Sul, seja muito bem-vindo. Notícia da hora agora das eleições presidenciais nos Estados Unidos. A gente tem Donald Trump já eleito, até o momento, 292 delegados, Kamala Harris com 224. Trago também as parciais do Senado, da Câmara e de governadores. No Senado, os republicanos à frente com 52 e democratas com 44. Câmara também, republicanos 201 a 186 e governadores, uma vantagem também dos republicanos com 27 e 23 para os democratas. Muito boa noite, Rodrigo Viana. Chico Sá, na medida do possível, pois né? É, porque a ressaca que está boa noite. Braba. É, eu acho que tem aquela história do Krenak, né, do livro do Krenak, que é ideias para adiar o fim do mundo. Os norte-americanos decretaram, colocaram na roda ideias para acabar rapidinho com esse mundo. Adiantar o fim do mundo. É, adianta o fim do mundo. É isso que foi votado. Tem a queda do céu também do Davi Copenau, se a gente for ficar aqui na literatura indígena. É tudo isso aí, né? A gente tem um bocado para lamentar. É, mas vamos embora. Eu diria assim, depois de ouvir esses números que a Gabi apresentou aqui, vitória do Trump em todos os estados, pêndulo, no 7. No 7. Vitória ampla no colégio eleitoral, vitória na Câmara, no Senado, na eleição de governadores. Resumindo, passaram o rodo geral. Os republicanos passaram o rodo e agora superpoderes para o Trump, que vai dominar também a Suprema Corte, porque não tem freio, só tem juiz conservador, ainda tem alguns que ele já havia nomeado, vai poder nomear mais. Então, superpoderes é a maior crise em mais de 200 anos desde a independência dos Estados Unidos, porque é uma crise do sistema político. E eu vou abrir falando um pouquinho sobre isso também, que essa crise tem muito a ver com a crise econômica e com a crise do chamado mundo ocidental, Gabi. É, Rodrigo, a gente vai ter aqui, para ajudar a gente a entender todo esse cenário, três correspondentes, assim, fundamentais. Heloísa Vilela, em Nova York, Adriana Carranca e também Mila Burns, né? A professora Mila Burns, que é professora de estudos, latino-americanos da Universidade da Cidade de Nova York. Ela vem hoje aqui, uma velha amiga nossa, né? Conhecida nossa aqui também. Era nosso comentarista aqui no ICL Notícias, vem ajudar a gente. Estamos bem servidos de informação direto da corte, como se dizia antigamente, né? O Paulo Francis, Paulo Francis, o Diário da Corte. Daqui a pouquinho, mas a gente já começa trazendo um panorama. Kamala Harris já reconheceu a derrota, agora há pouco. A gente traz daqui a pouquinho... Não fez o discurso ainda de derrota. O discurso ainda não, ela vai fazer hoje ainda. Não sei se vai ser algo longo, eu imagino que não, né? Porque é prolongar a agonia, mas ela ainda, ela já fez o telefonema, né, para o Trump, falta o reconhecimento público, mas que certamente virá. Ah, Kamala Harris não vai pedir recontagem dos votos, não vai invadir o Capitólio para impedir a posse do Donald Trump, esse é um detalhe. Essa é a grande diferença, sempre, né? Aliás, ontem quando eu vi o Trump quietinho, eu falei, ferrou, se ele está quieto é porque
As internas deviam estar anunciando já que ele ia ganhar, né? Como tudo indicava mesmo na apuração. Acho que muitos de nós ficamos até 2, 3 horas da manhã acompanhando os números que chegavam lá dos Estados Unidos. Mas, pessoal, ao observar... Posso ir, Gabi? Pode. É. Não, vou te liberar. Eu só ia dizer que a gente vai ter com a gente também o José Arbex. José Arbex. Opa! Professor Arbex. Da PUC de São Paulo para trazer confirmadíssimo análise. Também, confirmadíssimo. Arbex. Sempre bom, velho Arbex. É isso aí. Combativo e experiente jornalista. E bora nessa. E professor, hein? Professor de comunicação também, José Arbex. Mas, gente, o risco, a hora que a gente olha para esse resultado nos Estados Unidos, é ficar olhando os números, perdeu aqui, o Michigan isso, a Pensilvânia aquilo outro. É isso, tudo é importante, né? Ah, os democratas perderam X cadeiras, aconteceu uma derrota por X votos, o número de votos. O risco é olhar para a árvore e deixar de ver a floresta. Olha essa manchete aqui, por exemplo. A manchete de agora há pouco da Folha de São Paulo sobre a derrota da Kamala. Derrota de Kamala azeda o Partido Democrata e aponta ineficiência da campanha. Como se fosse uma questão operacional que nós estamos vivendo. É. Eu fiquei pensando assim, daqui a pouco vão pedir para o Partido Democrata fazer autocrítica, voltar às bases, sabe? Está muito afastado das bases. Precisa mudar a política de comunicação. É muito hegemonista o Partido Democrata, né? Lá não tem o PT, porque senão já estariam dizendo isso, né? É, mas daqui a pouco vão por aí. É, isso aqui é miudeza, gente. Isso aqui é miudeza. Vão aparecer mil explicações. Ah, porque erraram na Pensilvânia, erraram não sei aonde. Ela perdeu nos 7 estados, pêndulo. Então me parece muito mais um movimento político que a gente tem que olhar na longa duração da história. E não a miudeza porque a Câmara errou, o Partido Democrata azedou a ineficiência da campanha. Como eu falei, lá não tem o PT, então não vão pedir autocrítica para o Partido Democrata. Nem vai aparecer gente dizendo assim, acabou, é a morte do Partido Democrata. Né? Porque aqui já estariam dizendo isso, né? Sim, como a gente viu na eleição municipal. É uma ironia, tá, gente? É claro que você pode sempre fazer autocrítica, sempre fazer críticas à campanha. Mas eu queria trazer uma análise um pouco mais de longo prazo e de longa duração. Entender que estamos diante do maior ciclo da extrema-direita no mundo desde os anos 30 e os anos 40 do século passado. Estamos diante do maior ciclo, do maior avanço da extrema-direita no mundo desde os anos 30 e dos anos 40, quando ascendeu o nazifascismo na Europa. Então não é discutir se, ah, porque o PT se afastou das bases, porque não está sabendo dialogar com a classe trabalhadora. Não tem PT não sabendo dialogar com a classe trabalhadora na Argentina, com o Milei. Não tem o PT lá na Pensilvânia e no Michigan. Ah, o PT saiu das bases lá na Pensilvânia e no Michigan. Gente, vamos olhar o que está acontecendo no mundo. É uma onda da extrema-direita e que a gente pode comparar, sim, aos anos 30 e aos anos 40. Tem alguns paralelos que a gente pode estabelecer. Vou pedir licença, então, para fazer até uma volta na história, tá? Isso aqui é jornalismo, não é aula de história, mas só para a gente refletir um pouco e não ficar na miudeza. Lá no fim do século XIX, no fim do século XIX, século retrasado, e começo do século XX, o capitalismo viveu uma espécie de era dourada. Era até chamada de Belle Époque, na Europa. Era dourada para os ricos, para a classe média europeia. Mas era uma época de otimismo, das invenções, a aviação, o automóvel, a ciência, dava a impressão que tudo estava resolvido, o progresso tinha chegado e não teria mais fim. Era uma era de prosperidade sem fim que tinha chegado para a humanidade. Belle Époque, quem já estudou isso sabe do que eu estou falando. De repente, não mais que de repente, Primeira Guerra Mundial, o mundo leva um susto. A Europa que parecia a terra do progresso, das invenções, das novidades, virou um banho de sangue, onde morreram milhões de pessoas nas trincheiras da Primeira Guerra Mundial. E depois a Europa não se recupera disso, especialmente a Alemanha, derrotada na Primeira Guerra Mundial, crise econômica. A gente tem aqui algumas imagens, algumas manchetes que relembram aquele período na Alemanha. Né? Depois da Primeira Guerra Mundial, uma Alemanha derrotada, povo desempregado. E aí quem é que surge para oferecer salvação? A extrema-direita. Podemos botar aqui as imagens, eu até separei aqui algumas fotos. Hiperinflação na Alemanha, derrubam ali a República de Weimar, que era
a República Alemã, né? E nós chegamos depois à ascensão dos regimes nazismo na Alemanha e fascismo na Itália. Tem aqui o Hitler, ascendeu na Alemanha, e o Mussolini na Itália. Além da derrota na Primeira Guerra Mundial, a crise de 29, uma crise do capitalismo todo. Então, o modelo liberal que parecia imbatível no começo do século XX, vem Primeira Guerra, crise de 29, e aí explode. Tudo que é sólido desmancha no ar. E em vez de liberalismo, a burguesia apela para quem? Para esses líderes salvadores, para botar ordem. Fora que eles estavam com medo, sabe do quê? Numa tal de Revolução Russa, que tinha acontecido em 1917. O medo do comunismo. E aí, o capitalismo, nessa hora, abre mão do liberalismo e vai para o fascismo. É a história do capitalismo. Aconteceu lá. Estou explicando aqui rapidamente o que aconteceu. Sim. Aí vem ascensão do fascismo, ascensão do nazismo. O liberalismo entra em crise, inclusive no mundo inteiro. Não foi só lá na Alemanha e na Itália. Aqui no Brasil também. Essa ideia de que não, são as empresas, os empresários, o progresso, acaba com isso. Aí vem o Estado centralizado, Estado forte, nacionalismo. Tudo isso a gente já viveu ali, né? E o mundo vai para o abismo da Segunda Guerra Mundial. O abismo desses aí, olha, Mussolini, Hitler, oferecendo soluções simples para problemas complexos, né? A culpa é dos judeus. Precisamos de um Estado forte, precisamos botar ordem. E, na verdade, havia uma grande crise do capitalismo, desemprego. A classe trabalhadora alemã, italiana, europeia, de uma maneira geral, vivendo uma super crise. Fome, desemprego, filas e mais filas, hiperinflação. Né? Bom, cortamos desse período e vamos para o fim do século XX. Fim do século XX. A União Soviética se desfaz, cai. O Muro de Berlim também cai. O último governante ali da União Soviética foi o Gorbachev, lembram? Do Gorbachev, os mais velhos lembram, né, Chico? A gente lembra. O Gorbachev tentou reformar a União Soviética, não deu certo, cai. Cai a União Soviética, desaba. Desaba o Muro de Berlim. Né? E aí os Estados Unidos triunfam. Bom, agora acabou a história. Não tem mais medo de socialismo de um lado contra o capitalismo do outro. É o fim da história. Agora o capitalismo está triunfante de novo, lembram? Igual tinha acontecido lá no fim do século XIX e começo do século XX. Capitalismo triunfante. O Francis Fukuyama, que é um teórico dos Estados Unidos, escreveu até livro, dava entrevista em tudo que é lado, olha ele aqui. Ele falou, é o fim da história, acabou, não tem mais disputa, é o império do liberalismo. E é isso que se impôs no mundo, é a vitória do liberalismo. Acabou a história. Acabou, agora vamos viver no liberalismo eterno. É a nova ordem mundial, como se dizia nos anos 90, né, Chico, quando a gente estava começando no jornalismo. Nova ordem mundial, privatizações, globalização. Ah, acabaram as fronteiras. Acabou isso de fronteira. Fernando Henrique abre as fronteiras, privatiza tudo. Consenso de Washington, lembra? Consenso de Washington. Eram os grandes vitoriosos da Guerra Fria. E o Francis Fukuyama, o grande teórico, diz. Bom, isso aí durou 20 anos, gente. Porque veio outra crise. Veio a crise de 2008. O ultraliberalismo das privatizações, né, de que deu tudo certo para o lado do capitalismo, esquece qualquer tipo de reivindicação socialista, fracassou. Veio a crise, quebrou um dos maiores bancos dos Estados Unidos, Lehman Brothers. Quebrou. Arrastou a crise para a Europa. E olha, o capitalismo não saiu dessa crise inteiramente desde 2008. O modelo liberal dessa nova ordem mundial afundou e nada surgiu no seu lugar, a não ser medo. Culpar o estrangeiro, culpar o imigrante, culpar o povo árabe ou africano ou latino-americano que vai morar na Europa tentando uma vida melhor, ou vai morar nos Estados Unidos. E agora o Trump está ameaçando fuzilar, matar ou botar na cadeia. Então, assim como a saída para a crise lá nos anos 20, 30, foi fascismo e nazismo, agora nós estamos vendo de novo um movimento parecido. O Trump ganha a primeira vez, o Bolsonaro ganha aqui, o Orbán lá na Hungria ganha com um discurso nacionalista, acabou o liberalismo, nós vamos defender o Estado Nacional, os nossos interesses. O Trump fez isso. Não conseguiu entregar nada no primeiro governo dele, teve a pandemia também, né?
Agora ele volta, Chico, pendurado numa grande vitória, Gabi, numa vitória no voto. Assim como o Hitler chegou ao poder no voto. Eu não estou querendo dizer que o Trump é o Hitler, né? São personagens diferentes, mas tem esse paralelo. O Hitler sobe ao poder no voto e depois fecha o parlamento e assume como ditador. O Trump está dizendo que não vai aceitar nenhum tipo de freio ao poder dele, que ele quer recuperar os Estados Unidos e que quem ficar contra ele vai passar por cima. Então, é uma ascensão de uma extrema-direita pelo voto, pelo apoio popular, no momento de crise. Então, esse é o percurso que eu queria contar aqui para a gente, entender que não é porque os democratas erraram na campanha na Pensilvânia que isso está acontecendo. É uma onda de extrema-direita no mundo. Milei na Argentina, Orbán na Hungria, Trump voltando ao poder. É uma coisa raríssima nos Estados Unidos. Acho que só houve uma vez em 100 anos. O presidente sai, passa um outro mandato e ele retorna, né? Com mais de 76 anos. Certo desespero. Depois a gente vai trazer todos os números aqui. Mais do que uma vitória total dos republicanos, é também os democratas ruíram, não conseguiram oferecer uma alternativa. E quem oferece a alternativa é a extrema-direita. Os democratas são o liberalismo tradicional que vem lá do consenso de Washington. Os republicanos do Trump é uma nova onda. É um novo período que se abre. A nova eleição de Donald Trump, ontem, confirmada nesta madrugada, marca o início de uma nova era no mundo ocidental. Terminou a fase do neoliberalismo. Acabou. Agora é protecionismo, defender as indústrias. O Trump vai fechar, vai colocar tarifas para se proteger dos produtos chineses. E com isso, aumenta a disputa com a China, aumentam as tensões mundiais. Tudo isso está em jogo. Temos que olhar para essa floresta. E o Brasil no meio de tudo isso? Bom, o Trump vai tentar colocar de joelhos, subjugar a América Latina nessa grande guerra com a China, porque os Estados Unidos têm a sua ideologia desde o século XIX, que a América do Sul é a América para os americanos do Norte. Vai enquadrar, vai tentar, vai tentar. E como a disputa é muito forte entre Estados Unidos e China, o Brasil vai tentar se equilibrar aí no meio dessa disputa. O Brasil é dos BRICS. No meio desta guerra econômica que vai se aprofundar com o Trump. E aí me lembra muito lá a Primeira Guerra, a Segunda Guerra, choques entre impérios, né? Primeira Guerra, Império Austro-Húngaro, Império Russo, Império Turco-Otomano, Império Inglês, né? Imperialismo Inglês, todo mundo em choque. Agora nós temos o mundo ocidental em crise, em decadência, mas ainda muito forte militarmente, e a China ascendendo economicamente, mas não consegue ainda derrotar o grande império na mão de um homem perigosíssimo, se chama Donald Trump. O Brasil, lá nos anos 30, 40, Gabi e Chico, aproveitou aquele momento de disputa na Segunda Guerra para se industrializar. Foi o momento do Getúlio Vargas, né? Um governo forte também, em determinado período, ditadura do Estado Novo, mas ele aproveitou a disputa, fingiu que ia para um lado, foi para o outro, arrancou concessões, instalou indústria siderúrgica, instalou depois, né? A Petrobras, e isso deu início ao ciclo de industrialização do Brasil. Será que o Lula no poder vai ter as condições que o Getúlio Vargas criou, estabeleceu, de aproveitar a crise mundial e a disputa entre os impérios para cavar um caminho próprio para o Brasil? Vai ser difícil, Chico. Nós temos uma elite aqui no Brasil, não vai aceitar muita aproximação com a China. Vai cobrar alinhamento com os Estados Unidos. E aí, que tipo de alinhamento? Na mão de quem? Então, nós vamos para um momento muito, muito difícil, e por isso que eu fico assim, onde é que estão com a cabeça aqueles que acham, não, precisamos cobrar o Lula, porque o Lula tem que ir mais para a esquerda, gente? Eu acho quase, eu não vou dizer um milagre, que, enfim, mas é surpreendente que a gente tenha um governo como o Lula no meio desse quadro no mundo. É, porque 22 já foi um milagre. Agora a gente vê, enquanto você narrava aí todo esse roteiro, você vê que 22 foi uma... É um descuido. Um ponto fora da curva nesse roteiro da extrema-direita. Exatamente. A gente conseguiu colocar um freio e falou, pera, e o que pode acontecer? É claro que a extrema-direita, o Bolsonaro, vão usar isso para fazer muito barulho. Nós vamos mostrar daqui a pouco, a Gabi, nossa equipe separou aqui, o família Bolsonaro lá comemorando com o Trump. Eles vão aproveitar para fazer barulho. Quem está no poder é o Lula. Como é que o Lula vai conseguir manobrar no meio dessa tempestade? Gente, é uma tempestade no mundo.
Sabe a música do Paulinho da Viola? Faça como o velho marinheiro que durante o nevoeiro leva o barco devagar. O Lula é o velho marinheiro. Operar esse barco do governo brasileiro, tentando manter a democracia, algum tipo de progresso social no meio dessa turbulência, não vai ser brincadeira. Em 2026, a extrema-direita vem com tudo. Tarcísio, Ricardo Nunes, esses que são ditos da direita moderada, comemorando a vitória do Trump e se colocando ao lado, né? Dizendo que é um novo tempo, e é um novo tempo. É a ultradireita, agora nacionalista, protecionista, que se puder, passa com o trator por cima das liberdades democráticas, não tem nenhum compromisso com as garantias democráticas no Brasil. Quem tem compromisso é o lado de cá. Vamos tentar manter isso de pé? Tem que ter muita habilidade e o nosso lado tem que entender o que está em jogo. Ah, não, tem que ir mais para a esquerda. Gente, quando eu lembro a história, os anos 30, depois que passou, o pessoal falava, pô, o Partido Comunista e os socialistas na Alemanha não entenderam que estava vindo o nazismo, ficaram brigando entre eles, né, Chico? Gabi, a gente estuda isso na escola. Não entenderam, brigaram entre eles e o nazismo passou o trator. Então, tem que ter amplitude, capacidade de resistência para segurar o tranco do que vem por aí. O tranco é brabo. Ainda bem que a gente tem uma liderança como Lula, raríssimo, tem pouquíssimos no mundo capazes de segurar esse tranco. E agora a gente segue, né, aqui com as nossas notícias, com as análises também de quem está lá, a Heloísa, muito experiente, o Chico, o Gabi e as nossas outras convidadas, depois o Arbex, para tentar entender esse cenário. A China, a Rússia, a guerra da Ucrânia, o que vai acontecer na Palestina, em Gaza, tudo isso e a América Latina e o Brasil em jogo nesse grande cenário que se arma um novo momento na história mundial com essa segunda vitória do Trump nas eleições. Gabi. Muito bem. Muito bem. Um desses remédios, vamos dizer, contra essa onda que vem por aí, né, de extrema-direita nos Estados Unidos, é informação, né? É um dos... É também informação, né? É também informação. É a gente remar contra essa maré por meio da informação. E a gente aqui no ICL vai continuar fazendo isso. Eduardo Moreira está lá em Los Angeles, conversou com as pessoas sobre a vitória do Donald Trump. E a gente vai trazer aqui uma análise que ele gravou para a gente por ICL Notícias segunda edição. Vamos assistir. Olá, Gabi, Chico, Rodrigo, boa noite para vocês. Aqui começo da tarde em Los Angeles. E ontem, na terça-feira à noite, aqui em Los Angeles, de madrugada, aí no Brasil, foi declarado, como todo mundo já sabe, a vitória do candidato republicano Donald Trump. A gente já sabe também que os republicanos vão ter maioria no Senado e provavelmente vão ter a maioria também na Câmara dos Deputados. Um resultado que deixou muita gente extremamente preocupado em relação ao poder que vai estar na mão dos republicanos, liderados por uma figura como Donald Trump, que prometeu coisas que realmente representariam um perigo enorme para boa parte da população americana e para o planeta também, em relação à questão ambiental, à questão climática e etc. Mas eu conversei bastante com os americanos ontem à noite, logo depois do anúncio do resultado da eleição, e hoje pela manhã também, desde pessoas que são trabalhadoras ali no hotel onde eu estou ficando, pessoas nas ruas também, e num centro comercial que a gente foi hoje de manhã, fui entrando nas lojas, conversando com as pessoas. E é importante passar um pouco dessa percepção para vocês, que essa sensação de desespero, né, que é a sensação que a gente acaba tendo mais numa bolha mais politizada, bem mais progressista também, não é uma sensação que você consegue captar com a população em geral aqui nos Estados Unidos. Vamos lembrar que eu estou falando aqui da Califórnia, um dos estados mais democratas, se não o estado mais democrata dos Estados Unidos. E o motivo de não existir esse desespero, né, com a população, até entre as pessoas que votaram para Kamala Harris aqui na Califórnia, é a insatisfação gigante que existe com o governo Biden. As pessoas
elas estão muito insatisfeitas e muito preocupadas com o futuro dos Estados Unidos. A gente ouve muito falar dos números econômicos positivos do governo Biden, e é verdade, quando você pega os agregados econômicos, são números que mostram ali uma aparente saúde da economia americana. Mas a verdade é que esse sentimento de melhora, ele não existe na população, pelo menos na maior parte da população trabalhadora americana. As pesquisas já mostravam isso, uma insatisfação muito grande com o governo Biden, com os rumos, né, que o país tomou no governo Biden, não só no lado econômico, mas de uma maneira geral. E é importante a gente trazer isso para dizer que não foi só o Trump que ganhou essas eleições. Os democratas e o Biden, principalmente, perderam essas eleições. Também é muito importante a gente ter isso como um sinal, que muitas vezes números econômicos que parecem, né, resolver a questão, aquela velha máxima de um assessor do Clinton, it's the economy, stupid, é a economia, idiota. Muitas vezes isso não é verdade, e essa eleição mostrou isso. É necessário que essa sensação de melhora chegue até a população, principalmente para o povo trabalhador. E ela não chegou com o Biden. O que vai acontecer daqui para frente? Tudo isso agora é tema de debate, é tema de discussão, é tema de preocupação, mas é importante a gente dizer também que para a população americana a eleição de ontem ela significa uma mudança, e eles estão se agarrando nessa possibilidade de mudança para tentar olhar para frente com algum otimismo. Espero que vocês tenham aí um bom programa, um bom debate, e eu vou continuar conversando com as pessoas para tentar trazer uns inputs direto daqui dos Estados Unidos. Interessante pegar assim esses inputs no estado que é democrata, no estado que votou majoritariamente para Kamala Harris, mas que não está vivendo todo esse desespero não, por causa da insatisfação que existe hoje em dia nos Estados Unidos com o governo Biden, tá bom? Um abraço e um bom programa para vocês. Obrigada, Edu. Acho que vocês repararam que ele estava com a camisa de Cuba, né? Isso porque a gente, representado pelo Edu, a gente viajou para Los Angeles, né? Para lançar o filme Vai para Cuba, Eduardo. Então, essa exibição, ele contou aqui para a gente que foi aplaudida por quase 5 minutos. Então, uma notícia boa que ele trouxe aí para a gente. Muito boa. E estava sendo representado também. Eu achei curioso, né? Eles fazerem um festival de cinema no dia da eleição, né? É curioso, porque aqui no Brasil seria impensável isso, né? Para tudo, né? Você não faz um festival de cinema no dia da eleição. Mas Los Angeles também já estava ganho para o lado dos democratas, né? Esse festival já tem uma história. Acho que é sempre na mesma data e a eleição que espera um pouco. Olha lá, as fotografias, né, do evento, o Edu com a Gil Baroni, com a equipe, lá durante o evento em que o documentário foi apresentado, né, Gabi? É isso. Muito bom, então, gente. Em breve traremos mais novidades a respeito disso. A gente também continua falando das eleições nos Estados Unidos, dos resultados que vão vindo por aí. O Trump fez o discurso como presidente eleito ainda de madrugada, 2:30 da manhã, ele já estava se pronunciando lá na Flórida, 4 da manhã aqui no Brasil, para quem ficou acordado como eu, assistiu o discurso do Donald Trump. A apuração ainda estava em andamento e ele fez o pronunciamento num resort de luxo lá em Palm Beach, ao lado da família dele e também do vice, o J.D. Vance. Trump disse que estava começando uma era de ouro, dentre várias coisas que ele falou ali, para a América, e também disse que vai curar o país. Então vamos assistir esse primeiro vídeo, vamos ver. E agora vai atingir um novo nível de importância, porque vamos ajudar nosso país a curar. Vamos ajudar nosso país a curar. Temos um país que precisa de ajuda. And it needs help very badly. We're going to fix our borders. We're going to fix everything about our country. And we made history for a reason tonight, and the reason is going to be just that. We overcame obstacles that nobody thought possible, and it is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy? A gente vai agora ouvir ao vivo o começo do discurso de Kamala Harris lá nos Estados Unidos. Vamos trazer aqui o vídeo e ouvir um pedaço do discurso da Kamala Harris, que estava sendo muito esperado. Ela tinha só ligado para o Donald Trump e até o momento reconhecendo
a vitória do candidato do Partido Republicano. E agora a gente vai ouvir Kamala Harris. Temos já? Então vamos lá. I will never give up the fight for a future where Americans can pursue their dreams, ambitions, and aspirations. Where the women of America have the freedom to make decisions about their own body and not have... Ela está aí valorizando o papel das mulheres, né, Gabi? Sim. É, a gente ouviu aí um pedacinho do discurso dela dizendo que ela nunca vai desistir, né, de um futuro que os americanos possam perseguir os seus sonhos. E falou também justamente sobre os direitos reprodutivos das mulheres, né? Uma preocupação, imagino, da Kamala Harris agora que Trump atinge, né, mais uma vez, a cadeira da Casa Branca. Vai ser um ataque frontal ao direito das mulheres, né? Vai com tudo para cima, não vai ficar nada. Vai com tudo. Ele já tinha feito um primeiro ataque e vai... Com essa maioria de Senado e... Câmara dos Representantes. E Suprema Corte. Não tem nenhum STF para dar um freio lá nos Estados Unidos. Não há menor sinal que possa existir algo democrático a partir disso. Havia muitos sinais de que... no discurso dele, que vai ser uma ditadura para resolver tudo que ele acha que é problema para os Estados Unidos. É isso. 11 milhões de... A conta da agora, do momento, é 11 milhões de deportados. É o que ele está dizendo que vai fazer. São 11 milhões. A conta... A única dúvida é que pode custar muito caro isso. Então, não por bondade, pode não deportar por ser muito caro para a América, para os Estados Unidos. E essa coisa de vamos curar o país é um discurso típico da extrema-direita lá nos anos 20 e 30 também. Transforma a sociedade como se fosse um corpo doente. Eu sou o médico que venho curar. Isso. Sim. É um discurso típico da extrema-direita, transformando se a sociedade você, num corpo. Se você, com uma investigação mínima, você chega a esse tipo de frase com o Mussolini ou com o Hitler. Claro. Essa frase está lá neles. Exatamente. Vamos trazer agora aqui com a gente, daqui a pouquinho a gente traz mais informações sobre o discurso de Kamala Harris. Ela está falando ao vivo, reconhecendo a derrota à presidência da República. A gente vai chamar a Heloísa Vilela, que está diretamente de Nova York, também Adriana Carranca e Mila Burns, que é professora de estudos latino-americanos da Universidade da Cidade de Nova York também. Boa noite, Elô, Mila, prazer falar com você mais uma vez, uma felicidade te receber aqui. E Adriana, mais uma vez também com a gente. Boa noite a todas. Boa noite, gente. Boa noite. Boa noite, Gabi. A gente estava agora mesmo ouvindo, eu vou começar aqui pela Mila, né, porque faz tempo que ela não vem ao programa. Então, Mila, a gente estava ouvindo aqui o discurso do Donald Trump, o Rodrigo estava justamente falando sobre... ele dizendo que vai curar o país, né, usando essa frase para trazer o seu eleitorado para perto, e Kamala Harris justamente dizendo, trazendo um contraponto, né, quando a gente piscou aqui um trechinho do discurso dela, ela estava falando sobre direitos reprodutivos, enfim, os direitos das pessoas, das populações minorizadas que estão aí sob ameaça agora com a eleição do Donald Trump. Oi, Gabi, muito bom estar com vocês de volta, estava morrendo de saudade também de todo mundo aqui. O Rodrigo falou uma coisa importante aí, né, em relação ao discurso do Trump, mas eu acho que talvez isso tenha me passado uma outra impressão. Eu acho que é a primeira vez em muito tempo que a gente vê o Trump falando em alguma coisa no sentido de melhorar os ânimos da nação, digamos assim, porque a campanha foi extremamente belicosa, uma campanha violenta, uma campanha agressiva, uma campanha que pegou as pessoas pelo ódio, pelo mesmo discurso de sempre, e mesmo assim a gente viu não só a vitória do Trump no colégio eleitoral, mas a vitória no voto popular, ou seja, a maioria dos americanos conhece bem o Trump, teve o Trump 4 anos como presidente, escutou as promessas dele, se lembra bem de que ele fez promessas dramáticas quando foi presidente, cumpriu muitas delas. Então assim, todas as pessoas que elegeram o Trump, elegeram sabendo de tudo isso e aprovaram essa agenda do Donald Trump, que até agora tinha sido uma agenda apenas de ódio e não de cura, qualquer que seja o sentido dessa frase aí que ele usou. Trump falou no discurso que entra para a história, realmente ele entra para a história, é o primeiro presidente em mais de 100 anos que não consegue se reeleger e depois consegue voltar ao cargo, é o primeiro presidente condenado criminalmente a conseguir ser eleito, é o primeiro presidente que sofreu 2 impeachments e consegue ser eleito, então realmente ele entra para a história por vários motivos, não necessariamente motivos muito honrosos, de que ele deve se orgulhar muito, mas de fato, eu confesso para você que não me surpreendeu. Há muito tempo eu estava
imaginando que esse seria o resultado da eleição. Estava muito mais pessimista quando era o Biden o adversário do Trump, mas imaginava que seria muito difícil em 110, 107 dias, para ser mais precisa, a Kamala Harris conseguir construir um contraponto ao Trump. Acho que aí no meio da campanha da Harris, quando aquele entusiasmo foi embora, eles fizeram uma aposta que, a meu ver, foi muito equivocada, apostaram aí no antitrumpismo e não em uma formação de uma candidata independente do Biden na Kamala Harris. Então, enfim, acho que foi aí uma sucessão de problemas que resultou nessa eleição, mais uma vez, de Donald Trump. Então, teremos aí mais 4 anos da América do Donald Trump. Muito bem. Elô, vou passar para você também. Rapidamente, eu queria só dizer que o Trump também mencionou a vitória lá no Senado, né? Porque eles estão, na verdade, os republicanos, eles estão à frente em todas as instâncias ali, com governadores, também na Câmara. A gente tem a apuração nesse momento, mas vai ser um mandato, até falei mais cedo com a Elô a respeito disso, sobre como vão estar todos os poderes ali, com a maioria dos republicanos e também da extrema-direita, né, Elô? Eu acho que vai ser muito difícil, Gabi, o Trump não conseguir a maioria da Câmara. Os votos estão sendo contados ainda, mas existem bastante indícios de que ele terá maioria lá também. Aqui no estado de Nova York, por exemplo, o Partido Democrata conseguiu segurar uma cadeira importante que estava ameaçada, mas o Donald Trump fez avanços até aqui, inclusive na cidade de Nova York, que é uma cidade eminentemente democrata, e vem perdendo terreno. Para você ter uma ideia, a Hillary Clinton ganhou do Trump com uma diferença de votos muito grande, de mais de 65 pontos percentuais. Isso caiu na eleição do Biden já um tanto, e agora na Kamala foram 35 pontos percentuais de vantagem só para uma cidade que é o coração do Partido Democrata. Então existe um fenômeno que está acontecendo nesse país, que o Rodrigo mencionou na abertura dele, que é o avanço da extrema-direita no mundo inteiro e que está varrendo os Estados Unidos de uma costa à outra. E isso tem que ser observado com muito cuidado, por que isso está acontecendo. A minha visão disso é: não existe um sentimento de melhora e de futuro melhor para a população americana, a grande maioria da população americana. O desemprego está baixíssimo, tá? E qual é a qualidade desses empregos? Qual o salário desses empregos? Qual a perspectiva que a pessoa que está hoje trabalhando com salário mínimo ou pouco mais do que um salário mínimo tem de melhorar de vida daqui a 5, 10 anos? Passar uma situação um pouco melhor para os filhos? Quase nenhuma. Então, esse sentimento é o sentimento, boa parte, não é só isso, mas é boa parte do sentimento que o Donald Trump mobilizou. Claro que ele mobilizou o machismo exacerbado, uma testosterona inacreditável, aquela cena da convenção republicana, daquele ator que vem, rasga a camisa e faz aquela cena toda super cheia de machismo, né? Também apela para um outro eleitorado, apela para o eleitorado que está sentindo que está perdendo espaço na sociedade, que é o homem branco, que vê com muito medo o avanço das pautas das mulheres, das pautas das minorias. Então isso tudo também está em jogo, mas eu acho que é, acima de tudo e antes de qualquer coisa, uma crise da democracia capitalista mundial, que não está dando conta de atender os anseios de suas populações. Olha só, a gente terminou o discurso agora da Kamala Harris. Rapidamente, já adianto que foi um discurso de agradecimento, claro, a todos os eleitores, os apoiadores da Kamala, e ela diz que os democratas precisam continuar mobilizados. Então, ela está ali dando uma força, vamos dizer assim, para a base, né, dos democratas, porque, claro, os ânimos ali estão... dá uma baixa na estima nesse momento. É muito difícil um discurso nessa hora, né? Porque foi uma derrota muito pesada. Achapante, né? Sem dúvida, né? Então, aproveitando, vamos trazer. Você tem que apelar para uma esperança, um discurso de tentar... De resistência entender também, o futuro. Né? Falar para as mulheres, né? Que foi a principal votação, foi quem segurou ainda a barra. Para segurar para o futuro. Ô, Chico, posso só acrescentar uma coisinha? Você falou da esperança.
E eu acho que isso foi um problema enorme para a campanha da Kamala Harris. Sim. Ficar falando da esperança, da positividade, da coisa de um bom, né, daquela risada toda dela o tempo todo. Enquanto isso, ela não estava acolhendo as dores da população americana, não estava acolhendo o sofrimento da população americana. Eu acho que houve uma dicotomia aí, uma falta de sensibilidade ou de capacidade do Partido Democrata de realmente abraçar os problemas que a população americana está sofrendo. Não sei se por falta de contato, não sei porque se está no poder... Perdão, isso é Nova York, tá? Isso é típico Nova York. Mas é difícil, porque afinal de contas ela é vice do Biden, como é que ela ia fazer, né? Então ela teria que realmente se distanciar bastante do presidente. Falando em Nova York, eu queria só passar para a Adriana, Mila. Mila, queria só passar para a Adriana Carranca fazer a primeira fala dela aqui com a gente, né? Até vocês estão todos em Nova York, a Ilô falou, os números caíram, né? A quantidade de votos para os democratas, mas ainda assim é uma cidade majoritariamente anti-Trump, né? Uma cidade, uma região e tal, anti-Trump. Primeiro saber como é que está o clima aí, deve estar uma ressaca absoluta, né? Das pessoas, dos apoiadores dos democratas. Eu fico curioso de saber isso, esse clima de ressaca, apesar de, né, você, enfim, Sim. é brasileira, mas queria ouvir isso e saber também, se você pode nos trazer, se espera medidas, porque o Trump no primeiro mandato não conseguiu entregar muita coisa também, por isso que ele perde, né? Ele vai agir rápido, ele vai passar o rodo rápido para tentar dar respostas rapidamente para os apoiadores dele? São essas duas questões. Boa. Bom, respondendo a sua primeira pergunta sobre o clima, eu moro num bairro chamado Harlem. Eu moro entre o Harlem negro e o Harlem latino. Então, há pouco eu saí para conversar com algumas pessoas na rua e o clima é realmente de luto. Eu concordo com todas as questões que foram levantadas pela Mila, pela Elô, a questão da economia, né, como parte da população se sente abandonada, o aumento de preços, o aumento da inflação também, embora o emprego tenha aumentado também, né? Mas a gente não pode negar que existe um componente racial nessa eleição. A gente tem 87% dos negros, dos americanos negros, votando para os democratas. 87% é o dobro do que os eleitores brancos que votaram, embora a maioria tenha votado nos democratas, 43% votaram no Donald Trump. Se você olha a diferença entre homens brancos, mulheres brancas, as mulheres brancas, a gente se acreditava aqui que haveria um gap muito maior entre homens e mulheres nessa eleição, por conta de toda a fala misógina e machista, né, de estimular realmente, né, esse machismo aqui nos Estados Unidos, mas as mulheres brancas, 53%, ou seja, a maioria votou em Donald Trump. Se você olha para as mulheres negras, só 7% votaram em Donald Trump. Então, recorte 53%. Então, recorte de raça... A gente está colocando até na tela aqui, Adriana, para ficar mais didático para quem está te ouvindo agora. Isso, mas... Pode continuar, desculpa. Quando você olha os recortes, você tem recorte de idade, você tem recorte de gênero e tal, mas o recorte onde a diferença é maior entre o azul e o vermelho é no recorte racial. É muito impressionante ver isso. E é claro que aqui no bairro as pessoas se sentem traídas, né? Depois de a gente ter um presidente negro, Barack Obama, logo depois a gente tem o Trump, vem o Biden, que de certa forma é um democrata, mas é um homem branco de uma família tradicional política dos Estados Unidos, então não representava grande mudança, né, para os negros americanos, mas havia essa esperança na Kamala Harris. É claro que tem um componente também do machismo entre os homens negros. Você vê que 27% dos homens negros votaram em Donald Trump e só 7% das mulheres. Ainda assim, é muito baixo, é a metade do que a quantidade de brancos, americanos brancos, que deram voto ao Donald Trump. Então, aqui
uma moça com quem eu conversei há pouco, que é, inclusive, ela é, o pai dela é imigrante brasileiro, casado com uma americana, com uma negra americana, e ela me disse, eu perguntei a ela se ela estava surpresa, ela me disse, esse é o país que nós vivemos. E ela diz, os democratas fizeram um desserviço à nação por permitir que Kamala Harris concorresse com um homem que é a cara desse país. Então, se a gente lembra, quando Kamala Harris foi escolhida, né, havia outras opções, e a maioria dessas opções eram homens brancos, né, você tinha uma governadora, a governadora do Michigan, que é a Gretchen Whitmer, o governador do Illinois, J.B. Pritzker, e do Minnesota, Gavin Newsom, que é da Califórnia, que poderiam ter substituído Biden na disputa. E havia essa questão realmente de, né, será que uma mulher, que os Estados Unidos estão preparados para votar numa mulher imigrante, filha de imigrantes, né, com uma origem africana e com uma origem asiática também, e a verdade é que eles não estão. Então, essa fala dela me chamou muita atenção. Sim. Por ela colocar a culpa nos democratas, mas por um motivo que me surpreendeu, que é eles terem permitido que a Kamala concorresse com um homem que é a cara dos Estados Unidos. É forte isso, muito forte isso. Eu queria também passar a bola para a Mila, ela tinha pedido a fala para complementar. Mila, fica à vontade. Agora eu vou ter que complementar um montão, porque depois dessa fala da Mila, tem um monte de coisa que eu quero adicionar, mas eu queria adicionar a fala da Elô, porque a Elô falou um pouquinho sobre essa questão do emprego. É muito importante a gente lembrar que eu acho que também houve um descolamento completo do Partido Republicano, do Partido Democrata, perdão. Eles vão ter que fazer muito soul searching, como eles falam, né? Vão ter que refletir muito sobre a postura dos democratas nesses últimos anos, e esse descolamento é quase uma arrogância mesmo, como um tom de eu sei o que você está passando melhor do que você mesmo. E isso a gente vê muito na questão da inflação. Esse período todo, parece que os democratas estavam em outro planeta, dizendo que a inflação estava sob controle. A sensação, como o Edu disse também na fala dele, da inflação é tremenda. E isso não é porque a inflação está sob controle, é porque ela existe, ela está enorme. O nosso poder de compra caiu tremendamente. Eu já me peguei indo ao supermercado e pensando duas vezes se eu ia comprar leite, se eu ia comprar ovo. A inflação não inclui juros, por exemplo. A medida da inflação, a maneira que eles medem a inflação aqui, não inclui o aumento do índice de juros, tanto o juro imobiliário quanto o juro, por exemplo, do cartão de crédito. Então, o americano que vive no crédito toma isso como uma pancada tremenda. E, em vez de os democratas terem um discurso de eu sei o que está acontecendo com você e a gente vai pensar nisso, foi um discurso de negação. Não, não tem inflação, o desemprego está ótimo, olha aqui. Então, as pessoas, ao mesmo tempo que elas falam, não estou sendo compreendido, ainda tô tomando aqui uma lição de moral dessa galera que não me entende. O resumo é que a sensação é um pouco essa. Agora, nesse gráfico da Adriana, ela falou muito da população afro-americana, que representa aí cerca de 12% do voto. Mas a gente não mostrou latinos, né, nesse gráfico. A Adri mencionou que ela está ali entre o Harlem hispânico e o Harlem afro-americano. E entre latinos é chocante. Entre afro-americanos isso também aconteceu, tá? Apesar de os democratas ainda dominarem esse voto, a gente vê que houve uma queda no apoio em relação a Hillary, em relação ao Biden e ao que aconteceu agora com a Kamala. Houve um declínio aí no apoio afro-americano nesses últimos anos aos democratas. Os latinos nem se compara. Os homens latinos votaram em peso no Trump. A maioria votou no Trump. E essa é uma virada tremenda em relação às duas últimas eleições. Então, o que eu ouvi muito achei muito interessante ouvir essa manhã de um repórter do New York Times, que eu adoro, que é o Astrid Herndon, que é um repórter afro-americano, inclusive, ele falou, os democratas têm uma política racista. E aí os amigos dele falaram assim, não, essa é uma palavra muito pesada. Ele, não, é racista quando você acha que a demografia, que a raça, que a etnia de uma pessoa, dá a ela a obrigação de votar democrata. Os democratas tomaram por garantido que a população afro-americana, que a população latina, que as mulheres, ou seja, que os grupos subrepresentados nos Estados Unidos, têm uma
uma lealdade ao Partido Democrata que está garantida, eu não preciso fazer nada em relação a elas. Então, esse descolamento também veio disso, sabe? Eu acho que o partido realmente vai ter que refletir muito, muito mesmo, sobre esse lugar que ele ocupa hoje, que deixou de ser o lugar da mudança, deixou de ser o lugar da esperança. Por mais que se tenha falado em esperança, não é esse o lugar do Partido Democrata hoje aqui. Virou o lugar do mais do mesmo, o lugar do partido que não fez nada por mim, que não endereçou mudanças no sistema, isso é muito importante, quando podia ter endereçado mudanças no sistema, e nos abandonou, basicamente. Então, vamos aguardar aí, daqui a 4 anos, pode ser que seja um pesadelo com o Trump, pode ser que o Trump, que é um cara que está velho, que não tem como concorrer novamente, ou que pode dar aí um golpe, como ele prometeu, e virar um ditador, qualquer uma dessas possibilidades, ele não tem nenhum compromisso com o eleitorado, nem com o caixa americano, pode ser que ele comece a gastar dinheiro e aumentar a dívida, como ele fez na primeira presidência dele, sem nenhum compromisso, e com isso se garanta no poder aí, talvez até democraticamente faça um sucessor aí no J.D. Vance, que para mim é tão assustador quanto ele, ou até pior. Nossa. Então, enfim, vamos aguardar para ver o que tem. Eram os meus 5 centavos que acabaram virando $2, como de costume. Eu queria passar aqui também a totalização de votos, né? A gente tem o Trump, né, até agora com menos de 72 milhões de votos. Em 2020, quando ele perdeu para o Biden, o Trump somou mais de 74 milhões de votos, então mais do que ele tem agora, atenção aqui. Indicando então que não é que os republicanos tiveram, né, indo às urnas, aliás, mais republicanos indo às urnas, né? Não é isso, mas menos democratas que foram às urnas. Eu queria passar para a Elô fazer essa avaliação da totalização dos votos, porque a Câmara ela conquistou, até o momento, a gente tem 67 milhões. O Joe Biden, quando ele foi eleito em 2020, ele foi eleito com mais de 81 milhões de votos. O gráfico aí na tela, inclusive. A gente está com o gráfico na tela, então a gente consegue ver aqui que, na verdade, agora Donald Trump está sendo eleito com menos votos do que em 2020, para resumir aqui a história. Eu pedi esses números justamente, mas acontece que essa eleição passada de 2020, os números são todos um pouco distorcidos por causa da pandemia. Teve uma pandemia, teve muito mais gente votando, teve muito voto pelo correio, né? Então, isso distorceu muito. Aí eu voltei mais um ciclo eleitoral para 2016. Em 2016, o Trump teve 62 milhões 900 e tantos votos, ou seja, agora ele teve 9 milhões de votos a mais do que ele teve em 2016. E a Hillary Clinton teve 65 milhões de votos e agora a Kamala teve 67. Então, enquanto o Trump, de 2016 para cá, ganhou 9 milhões de votos, o Partido Democrata ganhou só 2. Então, é claramente um avanço desse que não é o Partido Republicano, mas sim desse movimento do Trump, porque o Trump não representa o Partido Republicano. Ele tomou conta do Partido Republicano, especialmente nesses últimos 4 anos, através das ameaças, do medo, das revanches, né, de punir quem não estava com ele e por aí vai. Então agora o Partido Republicano está de joelhos e virou o partido do Trump, mas não é o partido. Então ele ganhou. Esse movimento é que cresceu pra caramba no país nos últimos 4, 8, 12 anos. Gabi, eu acho que a Adriana queria fazer uma observação, mas eu queria só jogar mais um assunto, Adriana. Depois, se você puder também, traz a sua observação, mas depois, se você puder também falar sobre isso que eu ia tocar aqui. Eu vi ontem a análise na CNN Internacional, por exemplo, no estado, acho que é do Michigan, né? Que é onde havia um grande eleitorado de origem árabe que votava nos democratas e ou não foi à urna ou até votou nos republicanos, o que eu achei assim surpreendente. Então, o Michigan é uma das derrotas duras do Partido Democrata, né? Deve ter havido outras populações, classe trabalhadora, isso a gente vem falando bastante desde a semana passada. Então, a antiga classe operária no cinturão da ferrugem ali em volta dos Grandes Lagos, né? Punindo o Partido Democrata e votando para o lado do Trump. Tentar avaliar de onde vieram esses votos a mais. A Ilô fez essa comparação com 16, né? Quando ele é eleito a primeira vez, ele tem 9 milhões de votos a mais. De onde vieram esses votos? De onde que saíram esses votos? E, claro, você fica à vontade também para dialogar aí com as nossas outras analistas.
Não, eu só queria complementar, a Mila mencionou realmente o aumento até dos negros, né, na votação para o republicano, para os republicanos, né, uma falta, uma queda, embora leve, de apoio da população negra aos democratas. Mas se você olha a comparação 2020 com 2024, o que aumentou foi principalmente o voto de homens negros em Donald Trump. Das mulheres, não. Entre as mulheres, esse voto caiu ainda mais, já era mínimo e caiu ainda mais. Então, existe também uma questão que tem o machismo, como a gente já falou, mas também, ligado ao machismo, uma frustração dos homens negros de não conseguir sustentar a sua família, né? Então, eu vejo muito isso aqui, a escola onde a minha filha estuda, que é a escola pública, eles fazem muitos encontros com os pais, principalmente os pais negros, porque existe essa grande frustração. O Harlem foi um dos bairros mais atingidos pela pandemia de Covid, então existe depois um impacto muito grande nessa população, muita gente até saindo do Harlem, muitas famílias, né? E uma grande frustração entre a população masculina negra que não consegue sustentar a sua família, que está um pouco ligada ao machismo, porque as mulheres todas aqui trabalham. No voto latino, que a Mila também mencionou, muito importante, o voto latino foi decisivo, muito importante, foi a segunda população que mais cresceu como em número de eleitores esse ano, principalmente jovens, né? E você vê que tem tanto um voto alto de mulheres latinas quanto homens latinos em Donald Trump. As pesquisas detalhando o voto do evangélico latino ainda não saíram, pelo menos eu não vi essa distinção. Mas durante as pesquisas mostravam um gap enorme entre o latino e o latino evangélico, o voto latino e o voto latino evangélico. A igreja, ela tem uma grande influência nessa população. Você tem pastores que fizeram campanha para Donald Trump. O Bronx, por exemplo, que eu mencionei há alguns dias, o Bronx teve um grande aumento de eleitores em Donald Trump, graças a um pastor que era democrata, foi o primeiro porto-riquenho negro eleito ao Senado, à Casa Legislativa, aqui no estado de Nova York, e, no entanto, ele virou republicano e fez uma grande, forte campanha no Bronx. Então, o Bronx era antigamente democrata, virou para republicano, com uma grande influência desse pastor que lidera ali a política do bairro, e de outros pastores. O Samuel Rodrigues, uhum, eu estava vendo aqui, o Samuel Rodrigues é líder de uma organização de igrejas evangélicas que tem milhões de fiéis, né? Reúne várias igrejas latinas, é a maior aliança de igrejas latinas americanas. E ele fala que foi uma vitória contra a ideologia para alejar, que Mila, me salva aqui, o alejar, distanciar, né, a população dos nossos valores, né? Então, o que são esses? Os valores cristãos, essa população evangélica se sentindo ameaçada pelo liberalismo, por essa evasão da igreja que vem acontecendo, o processo de secularização dos americanos. E os latinos, embora também tenha existido evasão na igreja latina, eles ainda são, os imigrantes latinos, a maioria ainda é cristã e com uma grande parte evangélica. Então isso pesou bastante no voto latino. Por favor, Elô. Claro. Posso dar um pitaco rápido aqui? Sim. Eu estou vendo a declaração do Bernie Sanders a respeito do que foi essa derrota. E eu acho que não podia ser mais claro, sabe? Tudo bem que tem todos esses recortes, mas como dizem os americanos, o bread and butter, mesmo o pão com manteiga dessa parada toda, como ele diz, é que o Partido Democrata abandonou os trabalhadores brancos e agora abandonou os trabalhadores latinos e os trabalhadores negros. E eles também abandonaram o Partido Democrata. E isso é esse o ponto que tem que ser visto. Hoje, às 8h30 da noite, vai ter uma reunião por Zoom aqui com todo mundo que quiser discutir o que fazer daqui para frente, com um movimento chamado Sunrise Movement. É um movimento que foi criado justamente quando Bernie Sanders tentou concorrer à presidência
recentemente dentro do Partido Democrata. Houve uma tremenda manobra para impedir que ele fosse o candidato e aí colocaram a Hillary. Eu fui aos comícios de um, aos comícios de outro. Os comícios da Hillary eram gelados. Ela quase ganhou do Trump, sim, mas eram gelados, não tinha a menor empolgação. E os comícios do Bernie Sanders pegavam fogo, eram animadíssimos. Por quê? Porque ele fazia o discurso de defesa da classe trabalhadora, que sempre foi, há muitas décadas, tradicionalmente, o discurso do Partido Democrata. Só que hoje o Partido Democrata virou parte do problema. E o Trump falou, Washington perdeu o contato com a realidade. Vejam bem, o Partido Democrata vai ter que engolir essa, porque é verdade, o Partido Democrata perdeu o contato com a realidade da classe trabalhadora dos Estados Unidos. Elô, obrigada, eu ia trazer justamente... Vai desculpa, lá, Mila, gente, vai... Desculpa, vou pedir só para você segundos, fechar. Prometo. Não, fica tranquila, que depois eu vou ter que me despedir de vocês, mas quero muito ouvir sua fala. Vai. A gente tirou o dia para falar mal do Partido Democrata, a gente está revoltado, indignado. Mas só para lembrar, acrescentar isso, que não houve primária de novo, né, para escolher a Harris. Uhum. E essa é mais uma demonstração. Verdade. Lá atrás, com Bernie Sanders, eles jogaram fora os resultados das primárias, e agora, há poucos meses da eleição, o Biden resolve sair e ele mesmo nomeia a Harris. Que assim, a gente acha ótimo, bacana, talvez fosse ela escolhida numa primária, mas o Partido Democrata abriu mão de ouvir os seus eleitores, basicamente. Não, não precisamos de primária, a gente decide aqui, mais uma vez, enfim. Quero muito agradecer aqui a presença das três. Daqui a pouquinho, Elô volta com a gente, mas eu vou me despedir da Mila Burns, que excepcionalmente voltou com a gente aqui. É um prazer te receber. Tem gente aqui no N1 com ciúmes até. A gente quer você de volta. A Mila fala aqui ao vivo. O William De Luca tá morrendo de ciúmes aqui. Não, queremos Mila de manhã também. Adriana Carranca também. Morrendo de saudade de vocês todos, gente. Obrigada. Saudade de todo mundo. Da Gabi, do Chico, do Rodrigo, do William. Ai, gente, nem fala, assim. Da Vivi e até da Adri, que eu vejo toda hora aqui. Eu fico com saudade. Mas é bom estar de volta. Adriana, quero também pedir para você bem rapidinho, porque a gente já tem que se despedir. Tá bom. E já agradeço a você também, um prazer te receber aqui mais uma vez, querida. Muito obrigada, eu só queria responder a pergunta que eu acabei não respondendo, que é sobre Michigan. Só para dar um exemplo, Dearborn, que é conhecida como a capital árabe-americana, votou 45% para o Trump e 33% para o candidato do Partido Verde. Então, foi, que é um candidato que não tinha 33%, é uma quantidade enorme para um candidato do Partido Verde, e só 15% em Kamala Harris. Nossa. Foi, obviamente, um voto de protesto contra a exportação de armas para Gaza, né, para Israel. Então, claramente. Pelos Estados Unidos para Israel para ser usado em Gaza. É então, muito sintomático. Isso também tem um impacto grande na eleição. Obrigada, Adriana, Mila, Elô. Daqui a pouquinho o Elô volta com a gente. Até já, Elô. Obrigada, Mila. Obrigada, Adriana. Até a próxima. Obrigada, valeu, gente. Até é um prazer ter mulheres incríveis aqui fazendo essas análises. Eu quero trazer agora aqui um pouquinho o olhar, Chico, Rodrigo, para o Brasil. Sim. Boa. Presidente Lula já parabenizou, cumprimentou Donald Trump prontamente pela vitória. Disse que o mundo precisa de diálogo e trabalho conjunto. Rodrigo, desejou sucesso, fez postagem no X, e ele disse também, nessa declaração diplomática, vem depois que o Lula declarou, claro, publicamente, que apoiava a Kamala Harris, que torcia pela vitória dela, e também mencionava um termo, o nazismo, numa entrevista à TV francesa TF1. Ele disse o seguinte: agora temos o ódio destilado todo santo dia, as mentiras, não apenas nos Estados Unidos, na Europa, na América Latina, vários países do mundo. É o fascismo e o nazismo voltando a funcionar com outra cara. E aí ele disse, né, Rodrigo, como eu sou amante da democracia, eu acho que a coisa mais sagrada que nós humanos conseguimos construir para bem governar o nosso país, obviamente estou torcendo para a Câmara ganhar as eleições. Isso não impede, claro, o presidente Lula de reconhecer o resultado das eleições. Né? Reconheceu rapidamente, de um lado Lula, né, Chico? Sim. Não, foi, correu e tem que ser isso. Muita gente criticou que ele foi assodado ao declarar esse apoio dias antes, e não agora nessa semana
da eleição. Eu achei essa declaração dele totalmente razoável. Eu estava falando com a Europa, com o meio de comunicação europeu. Há essa preocupação no mundo com a extrema-direita. E sim, com o flerte com o nazismo e com o fascismo. Isso é real. Pergunte a qualquer alemão ali, classe média ou classe trabalhadora, que ele vai dizer, ah, sim, uma preocupação com o nazismo, com a volta do nazismo. Os alemães falam disso todo dia, é capa de revista, é manchete de jornal. Então, não vi nada demais na declaração dele e agiu corretamente e agora já declara, deseja boas-vindas, parabeniza e... Vamos para o jogo, né? Vamos para o jogo. E do outro lado do jogo estava a família Bolsonaro representada, fazendo a festa lá, na festa da vitória do Donald Trump. Estava lá um dos filhos do Jair Bolsonaro, né? O Eduardo Bolsonaro estava lá, tem imagem dele ao lado do Trump, comemorando, etc. E o Jair Bolsonaro falou também, né? Ele, claro, né? Sim. Ele não só parabenizou o Trump, mas ele também se projetou refazendo esse feito aqui no Brasil em 2026. Ele já se colocou nessa posição, né? Logicamente, foi pro X, o Bolsonaro fez um textão, famoso textão, né? Sim. Talvez em breve Deus nos conceda a chance de concluir nossa missão. Palavras desse tipo, assim, que ele lançou na rede social. Na Folha de São Paulo, a Mônica Bergamo disse que ouviu dos aliados de Bolsonaro o seguinte, a manchete é a seguinte... Rodrigo, presta atenção aqui, ó. STF não resistirá a vento contra de Trump e deixará Bolsonaro disputar as eleições de 2026, dizem aliados. Dizem aliados. Olha, eu acho que a Suprema Corte americana talvez não resista aos ventos do Trump, aí não. Mas o STF no Brasil, não sei que relação ele vê. Talvez, sabe? Só se for assim, projetando. Mas, bom, isso é torcida, é a turma do Bolsonaro operando e plantando nota na imprensa. Isso é fato, né? Sim. Agora, pode haver também um movimento no seguinte sentido. O STF olha e fala, ó, será que em 26 vem um avanço assim, acelerado da extrema-direita, elegendo senadores e tal? Pode ficar um conflito muito sério? Vamos botar o pé no freio? Eu duvido, porque se titubearem, aí é que o bolsonarismo vai e derruba. E o projeto era derrubar, se der certo, o 8 de janeiro, inclusive fisicamente, atacar o... O projeto em andamento do bolsonarismo é acabar com a corte brasileira, com o STF. Que derrubar ministros. Eleger senadores, então quanto mais forte, pior para o STF. Sim. Eleger senadores e rifar do mapa... Não sei se fisicamente também, personagens, ministros como o Alexandre de Moraes. Essa é uma promessa. Eu não sei, a direita está muito tarcisística. A direita está muito querendo evitar Bolsonaro. É tanto que tem um boato que Lula prefere enfrentar Bolsonaro. Então, eu não sei se o vento está para o Bolsonaro, como eles imaginam. Mas, óbvio, eles têm uma boa relação e vão comemorar por dias e mais dias. Mas, baixada a poeira, volta-se o jogo ser do atual ocupante do Palácio dos Bandeirantes, do Tarcísio de Freitas e não do Bolsonaro. E no outro canto mais radical, dos Pablos Marçais da vida. Sim. Aí sim, eu acho que aí é um equivalente à onda Trump americana. Seria um susto tão grande quanto a volta do Trump. Eu vejo o bolsonarismo meio rifado nessa parada toda. Imprensado pela elite brasileira, que não o deseja mais, que não deseja mais Bolsonaro, porque já abraçou, rola uma paixão exagerada pelo Tarcísio de Freitas, até porque é quem cumpre mesmo a cartilha do neoliberalismo no Brasil, vendendo tudo, vendendo metrô, vendendo escola agora em São Paulo, vendendo Sabesp. Então, o Tarcísio é mais o candidato dos sonhos da direita brasileira. Muito bem, Chico. Eu quero aproveitar aqui que a gente está em meados do nosso programa para falar que a gente está concorrendo no Prêmio Best, que é o maior prêmio da internet, em quatro categorias. Então, olha só, oportunidade para você votar na gente. Melhor canal de notícias e jornalismo, com o ICL Notícias. Também o melhor canal de opinião, com o ICL. Maior influenciador de economia e negócios, Edu Moreira. E também maior jornalista influenciador com César Calejon. Dá para a gente levar o título em quatro categorias. Você pode votar em icl.com.br/ibest. Pode convidar, né, todo mundo que está nos acompanhando. Já fiz esses quatro votos ali. Bicampeonato dá para ter com o Edu,
né? E trazer do ICL Notícias também, né? Celebre Campeonato, tem o César Calejon, então dá para votar em várias categorias. É isso. Bora lá. Bora. Senta o dedo, por favor, no voto. É isso aí, gente. Vou chamar de volta aqui com a gente, diretamente de Nova York, Heloísa Vilela, e também o nosso convidado especial nessa noite, que é o jornalista José Arbex, que já está chegando aqui para conversar com a gente. Elô, eu já vou passar a palavra para você fazer a primeira pergunta para o Arbex. Vai lá. Boa noite, Arbex. Eu queria conversar um pouco sobre geopolítica, assim, porque eu estive na China em agosto e a pressão dos diplomatas chineses para que o Brasil entrasse na nova Rota da Seda era muito grande. E o Rodrigo, no começo, falou, poxa, né, naquela época ali, depois, no começo da Segunda Guerra Mundial, o Brasil, o Getúlio Vargas, manobrou super bem, conseguiu a siderúrgica, conseguiu industrializar o Brasil. Não era hora do Brasil aproveitar esse momento também com a China e fazer isso? O governo brasileiro já disse que não vai entrar na nova Rota da Seda. Com, agora, Estados Unidos, com a extrema-direita no poder, não seria o momento de aproveitar uma aproximação com a China para reindustrializar o Brasil? Bom, primeiro, muito obrigado pelo convite, um prazer estar aqui com vocês. Uma honra receber perguntas da Elô Vilela. Muito obrigado. Eu vou recorrer aqui a dois grandes filósofos. Um é o Carlão e o outro é o Mané. O Carlão é que escreveu aquele livro chamado 18 Brumário, que na minha opinião é um clássico dos clássicos da literatura política. Ah, o Carlão, agora é o Carlão. É o Carlão. E que o Carlão fala o seguinte, ele fala, olha, quando se agudizam as crises políticas, quanto mais agudas elas são, mais ela simplifica o enredo. Quer dizer, as máscaras vão caindo, os personagens que participam da crise vão assumindo suas verdadeiras faces, o campo vai se abrindo para posições cada vez mais antagônicas e a coisa vai ficando cada vez mais clara. Eu acho que isso está acontecendo. Quer dizer, por que eu estou falando isso? Porque a decadência do império é uma coisa real, a expansão da economia chinesa que já está mordendo o calcanhar da economia estadunidense é real, a expansão dos BRICS é um negócio espetacular, os talvez estão perdendo a hegemonia, eles estão ficando desesperados mesmo, e eu acho que está caindo a máscara, quer dizer, a máscara dos democratas, dos democratas simpáticos, legais, gente boa, o Obama, todo charmoso. O charmoso Obama deportou 3 milhões de hispânicos dos Estados Unidos. Bombardeou, acabou com a Líbia. Alimentou a guerra civil na Síria. Era um assassino que comandou a execução sumária de milhares de afegãos por meio de drones. Esse é o simpático Obama, né? O cara legal, o cara gente fina. As máscaras estão caindo, estão indo por terra, e isso está simplificando as coisas. Quer dizer, o panorama político está cada vez mais claro, cada vez mais as forças antagônicas se mostrando. E o Mané é o nosso grande filósofo, que uma vez perguntou, né, ele estava numa concentração com o Vicente Fiola. O Fiola estava dizendo como é que os russos iam jogar, armou lá a estratégia da seleção brasileira e disse que agora os russos vão fazer isso, vão fazer aquilo, nós vamos responder dessa forma e dessa outra forma. E aí o Mané, que é o Garrincha, levanta a mão e fala pro Fiola, tudo bem, mas você já combinou com os russos isso aí? Muito bom. Falta combinar com os chineses, é isso, Arbex? Esse é nosso melhor filósofo. Por que eu estou dizendo isso? Porque eu vejo essas análises sendo feitas tal, e dos conflitos, e todo mundo fica falando dos governos, que não sei quem deu qual declaração, não sei que presidente falou não sei o quê, os cambal. Falta perguntar para os russos, que são o povo. O que o povo está achando disso? Como é que o povo vai se comportar diante disso? Eu garanto para vocês que ninguém estava esperando a resistência que o povo palestino está mostrando. Ninguém. Os caras estão há 1 ano e 2 meses lutando em túnel, enfrentando o maior exército do mundo, que são os Estados Unidos que eles estão enfrentando. Eles não estão enfrentando Israel. Eles estão enfrentando os Estados Unidos. A arma dos Estados Unidos, especialistas militares dos Estados Unidos, inteligência dos Estados Unidos, bombardeio dos Estados Unidos, da democrata Harris. Eu não sei porque está todo mundo triste com a derrota da Harris. Eu não sei de onde tiraram que a Harris ia ser muito melhor do que eu. Não sei de onde tiraram isso. Essa mulher, como promotora
ela comandou uma política racista de aprisionamento em massa na Califórnia, e agora faz parte do genocídio. Eu não sei porque está todo mundo... Ai, Kamala Harris. Qual é, meu? A mulher está comandando o genocídio. É brincadeira. É isso. Só ter o um nomezinho democrata não quer dizer absolutamente nada, né? Nada. Aliás, quer dizer, sim. Se for na tradição do sim, do Obama, quer dizer. Na tradição do Clinton, na tradição da Hillary Clinton, isso. Que começou a festejar, isso. Ficou louca, foi colocado o Saddam Hussein lá... Ah, pelo amor, um festival de horrores, um negócio assim, absurdo. Ô, Arbex, mas só voltando... Eu vou dizer o seguinte... Ah, fala. Não, eu ia só trazer de volta a pergunta da Ilô. Essa questão geopolítica muda a relação com a China, né? O peso desse embate com a China, muda alguma coisa com a vitória do Trump? E o que muda? Não, justamente eu não estava chegando. Eu estava chegando aí. Para mostrar que essa conjuntura mundial, os BRICS são uma realidade... E você não manobra os BRICS de acordo com a vontade desse ou daquele governante. Existe uma realidade posta, que é uma realidade da luta de classes internacional. Faz parte a China, faz parte a Rússia e faz parte o Brasil. A tese do Nassif, que eu achei outro dia bem interessante, é que o governo Lula está fazendo de difícil para entrar na Rota da Seda, porque, diz o Nassif, a China tem mais a ganhar com o Brasil na Rota da Seda do que o Brasil tem a ganhar com a China. Então, é assim, é um jogo de, ai, não quero, meu bem, vem cá, te dou mais um beijinho, ah, não, assim, não, tal. Quer dizer, é um jogo de diplomático, de tensionar um pouco as relações com a China para poder ganhar mais. Que foi o que Getúlio Vargas fez, quando ele tensionava as relações entre o Hitler e o Roosevelt lá, né? Na época da Segunda Guerra Mundial. O Nassif tem essa hipótese aí. Pode ser que sim. Olha, só para fortalecer a hipótese do Nassif, Arbex, eu ouvi essa semana que passou de um negociador que está negociando mesmo lá na China exatamente isso. Ele disse que as condições que a China ofereceu para o Brasil ainda não são favoráveis o suficiente. Então, pode ser isso, quer dizer... Mas o ponto que eu estou levantando é que não vai depender da vontade individual desse ou daquele governante, porque existe uma lógica em curso, e como eu disse, como o Carlão falou antes, é uma lógica de simplificação dos personagens em luta, em combate, isso daí não vai ser, não tem volta atrás disso daí. Os Estados Unidos não vão abandonar o desejo de manter a hegemonia, a China e a Rússia não vão abandonar o desejo de avançar sobre a hegemonia estadunidense. As negociações para cada vez mais substituir o dólar como moeda fiduciária internacional, as negociações estão em curso e vão se desenvolver, a resistência palestina não vai acabar, o Hezbollah não vai entregar as armas, isso aí já tá mais do que demonstrado, e isso tem uma lógica, o Brasil vai ter que se adequar agora a um novo discurso, mas que substancialmente não vai alterar a lógica da luta de classes em escala internacional, como vem acontecendo até agora. Eu acho que não vai mudar nada. Chico, não. Vai o Chico Sá, quer fazer uma pergunta aqui. Não, eu acho que, como o Carlão, me apegando também no Carlão, na clareza que o Carlão impõe, né, que a coisa radicaliza, fica mais claro para todo mundo. Eu creio, né, Bex, que esse jogo com a China, né, Elo, acho que facilita bastante nesse momento, né? Eu acho que teremos um apressamento nessa relação, não? Com essas cartas dadas aí. Eu posso complementar uma coisa aqui? Por favor. Eu acho que do ponto de vista do Lula, isso pode ter um efeito paradoxal de levar o Lula mais para a esquerda. Sim. Porque enquanto tava Lula-Biden, o Lula tinha um espaço para ocupar a direita, que é o espaço do Haddad, fazendo concessões atrás de concessões, é um discurso de condenação à Venezuela, à Nicarágua, é um discurso de fazer o jogo que o Biden queria que ele fizesse. Com o Trump, o Lula não tem mais esse espaço, porque o Trump, quando for fazer esse jogo, vai procurar... Oi? Acabou. Oi? Acabou. Muito bom, muito acabou. Bom. Acabou. Então, o Lula agora, ele vai ter que falar o seguinte, bom, onde que eu tô? Porque não dá mais para jogar com o presidente dos Estados Unidos. Eu vou ter que assumir uma atitude que me diferencie da direita e que diga para o Trump
eu vou botar limite àquilo que ele quer fazer no, comigo. Exato. Comigo, Lula. Eu acho que isso pode ter um efeito paradoxal de empurrar o Lula para a esquerda. É a única saída racional que eu vejo para o Lula agora, porque ele não tem mais para onde ir para a direita. Agora, Arbex, aproveitando também se a Ilô quiser falar sobre isso, você acha ou prevê que o Trump vai tomar alguma atitude em relação à América Latina? A prioridade dele é para dentro, né? Ele tem feito esse discurso de que vai ser protecionista, tentar recuperar os empregos, a indústria lá dos Estados Unidos. E em relação à América Latina, ele pode alimentar algum tipo de intervencionismo? A gente sabe que ao longo da história, os democratas assim, aceleraram o processo de golpe de Estado, né? No Brasil, na Argentina, no Cone Sul. O que você espera do Trump em relação à América do Sul, aos governos mais progressistas, Colômbia, Brasil, aqui na América do Sul? Bom, para responder isso, eu pergunto o seguinte: qual é o empresário que estava do lado dele, na casa dele, quando foi anunciada a vitória dele? Elon Musk. Elon Musk. Era a pergunta que eu queria fazer. O Elon Musk precisa do lítio da Bolívia, precisa das reservas naturais brasileiras, ele precisa de manter Starlink operando na Amazônia. Quer dizer, e além disso, eu lembro o seguinte: em agosto, a generala comandando o Comando Sul dos Estados Unidos, sim, Paula Richardson, mulher muito simpática, muito, muito legal, eu convidaria para um jantar à luz de velas, assim, um negócio com muita ternura. Não. Eu também não encaro, não, viu? Ela comandou um exercício feito pelo Comando Sul nos Estados Unidos, com 14 países, incluindo o Brasil, exercícios militares, em que os exercícios militares previam a luta contra o inimigo externo. Quem era o inimigo externo? Rússia e China. E o Brasil participou disso. Quer dizer, o Comando Sul não vai. O Comando Sul, ele está com as garras apertadas sobre a América Latina, a tentativa de depor o Maduro. E aqui eu não faço nenhuma defesa do Maduro. O Maduro, não, pessoalmente, assim, não tenho nenhuma simpatia pelo Maduro, nada. Mas é óbvio que ele tentou derrubar o Maduro, porque as garras do imperialismo estão apertadas sobre a América Latina. Eles não podem permitir que a América Latina participe da Rota da Seda. Eles não podem permitir isso. Porque aí a doutrina Monroe sendo colocada em questão. É, a América dos americanos. Até hoje, a doutrina Monroe, ele não vai tolerar esse negócio. Então eu acho que eles já estão participando, né? Já está participando. Agora, no fim do ano, então, o Xi Jinping vai inaugurar um porto lá no Peru, né? Pois é. Pois é, é o Carlão de novo. Quer dizer, num momento de crise a coisa vai se agudizando e não vai ter, a lógica está dada. Agora, eles não podem. O Elon Musk, ele tem interesse no lítio da Bolívia e no lítio da Patagônia. Não é por acaso que ele ficou amiguinho do Milei. A Patagônia tem 25% do lítio mundial. Uhum. Quer dizer, isso é vital para o Elon Musk. Então, não, eu acho que a América Latina nós vamos, infelizmente, é uma parte do império, que o império ainda tem um certo grau de controle aqui, e eles, ao contrário de abrir mão desse controle, eles vão querer ampliar o controle. E nesse sentido tem uma coisa que pouca gente falou por causa do impacto que teve o negócio da Venezuela e tal, mas, gente, o fato de Cuba entrar nos BRICS é um tapa na cara dos Estados Unidos. Sim. É um tapa na cara, quer dizer, vem o império e fala, não, você está bloqueado, faz N décadas que você está bloqueado. Cuba está 150 quilômetros de Miami. Aí vem a Rússia e a China e bota Cuba dentro dos BRICS. Isso, meu. Estão preparando a nova crise dos mísseis. Olha, Abex, mais que isso, a ONU inteira vota e diz que o embargo tem que acabar. Com exceção acabar, dos Estados Unidos e Israel, né? Exatamente. Então. Não, e tem. E Cuba até luta, a Argentina, né? Embaixadora. Mas votou junto, né? Você está esquecendo de Kuvalu. Kuvalu e mais dois, três países lá que votaram junto com os Estados Unidos. A Moldávia também, sabe? Moldávia. A Moldávia também. Agora, Gabi, fala, Gabi. Então, peraí, Arbex, eu queria só, rapidinho, assim, a gente já está chegando ao final aqui, então vou pedir, assim, a gente lê de você ser bem sucinto na resposta, mas você citou Musk. Eu acho isso tão importante porque é a primeira vez que a gente está vendo um bilionário que é dono da rede social, que tem, assim, uma horda de extremistas, virou ali, como diz o Chico Sá, a Cracolândia da internet, e eu acho que é a descrição, assim, perfeita.
E agora ele está sendo cotado para um cargo no governo Trump. Então a gente está vendo, é a primeira vez que a gente está vendo, e a gente já sabia que o que Musk queria era poder. Então agora a gente está vendo isso caminhando para se concretizar, de fato. Mas que, olha, o Elon Musk é fundamental para o Trump. O papel que teve o X na eleição do Trump, as redes sociais, e o papel que está exercendo o Elon Musk nesse setor de gerar consensos em escala internacional, é algo que não pode ser subestimado. O Elon Musk se tornou um intelectual orgânico do Trump. Isso aí não pode ser. Eu, inclusive, faço uma analogia com o nazismo no seguinte sentido. O Elon Musk, ele reúne o que tem de mais avançado em tecnologia, satélites, lítio, etc. e tal, o mais avançado que existe em telecomunicações, em redes sociais, a tecnologia mais avançada para transmitir as mensagens mais reacionárias, mais conservadoras, mais atrasadas e extremistas que pode existir. Exatamente o que fazia Hitler, que pegava a mais avançada tecnologia de sua época. Em defesa do quê? Em defesa do racismo, do genocídio, do atraso, do autoritarismo, etc. e tal. Quer dizer, você tem aí aquilo que a literatura sociológica chama de modernismo reacionário, que é a coisa mais moderna do mundo, a favor da ideologia mais atrasada do mundo, e é exatamente isso que está caracterizando o Trump, o modernismo reacionário, principal vetor é o Elon Musk. Arbex, nesse mesmo capítulo aí, você tem o Mussolini com o Marinetti, com o futuro, o futurismo italiano. O futurismo italiano. Exato. Só que o futurismo ainda era uma linguagem estética, né? O Elon Musk, ele produz as condições tecnológicas para que a linguagem seja veiculada. Perfeito. Quero muito Bolsonaro com o sanfoneiro, né? Cada um com o que pode. Tá aí, hein, Elô? Tá aí. É deu isso sorte, aí. Né? Vamos dizer que foi ele que deu sorte aí pro Trump. Ah, ele vai cantar essa vitória aí. Com certeza. Obrigada, José Arbex. Quero muito agradecer. Sempre um prazer te receber aqui. E Elô Vilela, hoje, que trabalhou o dia inteiro. Valeu, querida. Prazer te ter aqui, Gabi, com a gente. Você é muito falsa, Gabi. Você fala que é um prazer e me expulsa do programa. Fala já tá tarde, fala rápido. O programa acabou, Arbex. É uma hipocrisia. Isso é uma hipocrisia. Sim, é um negócio assim... Volta, Arbex! Volta, Arbex! Tem muita gente dizendo assim: olha, dá até um alívio terminar o programa com a risada do Arbex e da Elô Vilela. Não. Eu também acho. São as um duas bálsamo. Melhores risadas Boa. Do jornalismo brasileiro. Tá. A melhor dupla, né? Porque tirou o sofrimento todo, esse sofrimento romântico em torno da Câmara. A Elô veio com o Arbex. Vocês estão chorando o quê, gente? Exato. O Arbex tá até mais leve. Citando o Carlão e Mané Garrincha, fechou muito bem. Bom demais. Obrigada, valeu. Queridos. Um prazer tchau. Receber legal, vocês. Legal. Até mais. Tchau, até a próxima. Tchau. Boa tchau. Noite. Obrigado, Elô. Obrigado. Gente. Realmente, né? Olha quem comentou isso aqui no nosso chat, tem total razão. Eu tô até mais leve, né? Não, acho que todos nós. Né? Pô, participação incrível. Ainda mais em tempos difíceis assim. Vem anos difíceis por aí. Mas que bom que temos Arbex, que bom que temos Heloísa Vilela, vocês aqui no CL. E olha só, gente... Temos uma notícia ainda rapidinho que eu quero trazer aqui, Rodrigo, da Selic. Sim. A gente, o Comitê de Política Monetária, né, o Copom lá do Banco Central, decidiu elevar a taxa Selic de 10,75% ao ano para 11,25% ao ano. Placar unânime, Rodrigo. Aumentou meio ponto percentual, portanto, vinha aumentando 0,25%, subiu para 0,5%. Já sintonizado com a nova era, né? É a nova era. É triste, né? Na hora que o Brasil vai saltando um pouquinho, que a indústria vai voltando ali com a força do BNDES, tome juro para amarrar tudo mais uma vez. O travão dos juros. É a maior alta dos juros básicos lá desde... Faz 2 anos e meio, desde maio de 2022. É. Então aqui a gente fechar com essa notícia. Quero também lembrar você que a gente vai ter o maior curso de empreendedorismo aqui do ICL. Empreendedor Mestre abrindo as inscrições para a terceira turma, gente.
aula inaugural que vai ser com o Eduardo Moreira no dia 14 de novembro. Portanto, quinta-feira que vem, anota aí na sua agenda, 8 horas da noite. Não perde e você pode garantir a sua vaga em icln2.com.br. Essa é a primeira aula e lá você vai saber o que, que você vai aprender no curso do Empreendedor Mestre, trazendo professores aqui, ferramentas práticas para você poder aplicar no seu negócio. Então, fica a dica para você e a gente vai chegando aqui ao final do ICL Notícias Segunda Edição com essa ressaca, né, gente? Mas vamos nessa, seguimos firmes e fortes. Não é a primeira vez que a extrema-direita avança no mundo e a gente vai enfrentar. Não, a gente já enfrentou esse tipo de derrota aqui dentro, já, né? Enfrentamos mais aqui. Perto. É isso aí, nada de chorar, gente. Bola pra frente, é isso aí. Bola pra frente, agora tem... Revolução Francesa no ar. Provocação histórica, gente, com o Daniel Gomes. Aqui vai conversar com o nosso professor Lindener Pareto, Revolução Francesa, para o que serve e o que nos ensina. Então, a partir de agora, a gente vai dar uma respirada aqui, absorver um pouco de conhecimento, porque o conhecimento liberta. Aprender com a história, como o Rodrigo fez nesse abre dele, nessa abertura. Exatamente. Aquela passada lá da Primeira Guerra Mundial até a crise do capitalismo atual. É isso. Só permanecer no link aqui com a gente. Amanhã estamos de volta também com notícia a partir das 7 horas da manhã. Chico Sá, Rodrigo Viana, seguimos juntos aqui. Seguimos juntos. Bola para frente. Mais um amanhã dia. Tem mais. Valeu. Boa noite para todos. Boa noite. A Universidade de Harvard fez uma pesquisa que tem um resultado interessantíssimo. Uma história bem contada tem a possibilidade de aumentar em até 50% as vendas em relação a uma história mal contada de determinado produto. Mas não é só a venda de um produto que uma história bem contada pode ajudar. Ela pode ajudar as pessoas a se engajarem numa causa. Ela pode ajudar as pessoas a fazerem uma revolução. O poder das histórias é muito grande. E é por isso que no dia 14 de novembro, uma quinta-feira, às 8 horas da noite, no horário de Brasília, a gente vai lançar a nova turma do Empreendedor Mestre com a aula O Segredo das Vendas e da Persuasão. Como contar uma história que pode melhorar suas vendas, melhorar o engajamento das pessoas e te fazer alcançar o seu objetivo. Se inscreva agora gratuitamente nessa aula histórica, imprescindível. E no dia 14 de novembro a gente está junto. Um abraço.